Já não disse pra ir embora? É pra vender? Então tem que pagar imposto. Não sabia que a prefeitura tinha uma parte do meu cevado. O que a mulher disse é mais. Aqui tem erro na conta. Leva o seu dinheiro. E se não quiser, vá procurar emprego em outro lugar. Vamos jogar um 31 lá dentro? Queria morrer para acabar com isso.